E aí, galera, boa tarde, beleza? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Authentitech. Aqui é Rodrigo Vaz falando. Temos hoje aqui, pessoal, duas encomendas que chegaram para mim nesse sabadão, dia 25 de novembro, em plena Black Friday, né? Black Friday que rolou ontem, ainda tá rolando hoje nos principais sites aí da China, para você que quer importar o seu produto. A Black Friday que não foi lá aquela coisa que a gente estava aguardando e esperando, né? Tivemos boas promoções, bons cupons, mas eu sinceramente achei que nós teríamos algo bem mais agressivo, né? Pelo menos a promessa era essa e não foi isso que rolou. Mas vamos lá. Bom, para você que quer participar, acompanhar todos esses cupons, links, promoções, descontos, vou deixar aí na descrição do vídeo para vocês o link do meu canal no Telegram, onde eu divulgo todos os dias todas as promoções e cupons das lojas chinesas, tá? Então vamos aqui ao unboxing. Como eu falei para vocês, chegaram essas duas encomendas hoje, ok? Uma vinda do AliExpress. Essa compra aqui foi feita no dia 26 de agosto, ok? Chegou hoje, 25 de novembro, então 3 meses para entregar. E essa outra encomenda aqui foi da Gearbest. A compra foi feita no dia 27 de setembro. 2 meses também para entregar. Vamos abrir aqui e vamos falar sobre os valores e links também. Vou deixar para vocês aí na descrição, tá? Deixa eu abrir aqui. Recebi direto em casa, ok? Sem ser tributado. Isso aqui não vai nem cortar, que senão corre risco de eu rasgar a embalagem por dentro. É mais fácil abrir aqui assim. Pronto. Recebi direto, os Correios entregaram hoje aqui, sábado, dia 25. O que temos aqui, pessoal? Ó, duas cases para o Huawei Honor 9. Vocês conseguem ver aí? Legal? Uma vermelha e uma preta. Honor 9, por sinal, que eu estou usando para filmar aqui, né? Mas consegue reparar, ó? Ela tem meio que transparente, é uma case rígida, tá? Um plástico bem rígido. Material muito bom, hein? Gostei. Primeiras impressões muito boas. Paguei por cada case dessa 3 dólares e 69 centavos, tá? Vou deixar o link para vocês aí. Mas ó, bacana, hein, cara? Acho que vai ficar legal. Aparentemente também é um acabamento muito bom. E uma outra vermelha aqui. Bonita também, hein? Tá? Vou deixar o link para vocês. Esse aqui foi comprado no AliExpress. E aqui nessa embalagem da Gearbest temos um self-stick da Huawei. O que que é um self-stick? É um tripé Bluetooth que você consegue conectar, né? Lógico, no seu smartphone. Você consegue utilizar ele como um tripézinho para fazer vídeos e consegue utilizar ele também como um pau de selfie, tá? Aqui mais nada, embalagem padrão. Aqui tá o checklist, ok? Original Huawei Bluetooth Wireless Tripé Selfie Stick. Existe um da Xiaomi também, eu vou deixar o link também, tanto desse da Huawei quanto do da Xiaomi. Eu vou deixar os dois links aí para vocês. Para quem quiser comparar o da Xiaomi, como tudo que a gente tem é da Xiaomi, né? Tudo é só Xiaomi, Xiaomi, Xiaomi. Tinha esse também com as mesmas funções. Eu falei, ah, vou pegar o da Huawei para testar e para ser diferente também, né, cara? Senão a gente acaba sendo taxado aí de fanboy. Deixa eu abrir isso aqui, que como sempre, né? Eu com embalagem, vou te falar. Então, para não ser taxado aí de fanboy, a gente dá uma diversificada. Pronto, tá aberta a embalagem. Aqui nada dentro, só o manual. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Bom, manual bem intuitivo, tá? Ok. Aqui temos um primeiros passos, né? Acredito. É, tá aí, ó. Você regula a altura, coloca o smartphone, levanta ele aqui, pau de selfie, e ele tem um botãozinho para você disparar pelo Bluetooth, como eu disse para vocês. Aqui na caixa, né?
Tá entendendo tudo que tá dizendo aqui, né? Giro 360, uma bateria SR2025. Aqui deve falar a altura que ele estende. É. Ok. Então aqui é só isso. E vamos pegar o bicho aqui. Bom, vamos lá. Primeiras impressões. Vamos abrir ele aqui. Ele tem uma pegada de ângulo aqui muito boa, tá? Essa abertura aqui também, ó. Legal. Bem grande, ó. Você consegue botar um smartphone de 6 polegadas aqui sem estresse. E aqui é o botão de disparo. Aqui essa etiquetinha é porque a bateria deve vir já ali dentro, né? Se eu tirar ela aqui, ele já fica a bateria ali acionada. Aqui você muda, ok, a posição dele. Eu comprei nessa Black Friday aí um gimbal, né? Vamos aguardar também. Já foi até postado. Um gimbal, que é aquele que é o estabilizador, né? É a mesma função desse self-stick, porém ele tem aqueles eixos, né, que estabilizam a imagem enquanto você filma. Aquilo eu achei legal. Então aqui você, vamos ver aqui, né, para não, ah, tá aqui, ó, ok. Aqui a função dele com o tripé, tá apoiado aqui direitinho. E aqui, se eu quiser estender, como é que eu faço? Puxa, não sei. Aqui, pronto. Aí, Rodrigão. Pô, o bicho é grande, hein, ó. Grandão, hein. Pô, legal, hein, cara. Gostei. Qualidade boa, não parece ser uma coisa ruim. Muito bacana, cara. Gostei mesmo. Vou até pegar aqui o telefone da minha esposa, que é o Mi 6, né? Ah, e não falei de preço, né, cara, desse self-stick. Eu paguei por ele R$ 70,32. Na verdade, não paguei isso. O preço era esse, né? R$ 70,32. É, eu utilizei pontos que eu tinha na Gearbest, ok? E aí, somando com frete, que foi mais R$ 11,56 de frete, com desconto de pontos, saiu por R$ 62,39 a compra toda, tá? R$ 62,39. E esse aqui foi enviado pela transportadora Holanda, né? PostNL. Já as cases foram enviadas pela China Post, que eu também não falei. Só que esse self-stick eu olhei agora no site da Gearbest antes de começar a gravar o vídeo, e ele tá na promoção. Não sei se por conta da Black Friday, mas está saindo a R$ 55,18. Então, assim, qualidade boa, Huawei dispensa comentários, acabamento perfeito. Vamos botar aqui o smartphone da minha esposa para a gente fazer o teste. Pronto, você abre o pé aqui, já fixa ele, já apoia ele, acabou. Tem que firmar bem a base aqui, senão ele vai deslizar de lado. Pera aí. Porque essa superfície aqui é lisa, essa mesa aqui. Aí, como botou peso, ela tá escorregando. Ela não tá firmando. Mas tá aí, ó. Ah, vai abrindo, tá vendo? Muito lisa aqui. Com peso ela tá abrindo. Deixa eu mostrar para vocês, deixei o celular da minha esposa aqui. Eu tô filmando com o Huawei, né? Vou mostrar para vocês aqui uma coisa que aconteceu com esse self-stick, ó. Olha aqui, ó. A atualização do rastreamento, ó. Olha isso. Foi postado no dia 6 de outubro, tá? A compra foi feita dia 27 de novembro. Foi postado dia 6 de outubro. Olha aqui, olha o bug, ó. Ó. 11 de outubro, 13 de outubro, 1º de novembro,
14 de novembro, olha lá, 14 de novembro, tudo, olha lá. 2 e 7, 2 e 8, 2 e 10, 2 e 11, 2 e 13, 2 e meia. Tudo dia 14, 2 e 50, 3. Olha o bug. Então, isso acontece, o pessoal já fica desesperado. Ai, meu produto, o que que houve? Meu Deus. Calma, cara, é isso, ó. Bugzinho, olha lá. Quanta atualização no mesmo dia. Depois, dia 22, beleza. Dia 22 de novembro, em transporte para o país de destino, né? Sendo que, como é que ele estava em transporte? Dia 22, chegou dia liberado, né? Chegou dia 1º de novembro em Curitiba, e aqui ele ainda estava dando esse bug de transporte, mas dia 1º ele já estava no Brasil. Dia 23 foi liberado, e dia 25 entregue. Ok? Esse aqui até que foi rápido após a liberação, eu achei que ia demorar mais. Mas olha esse bug aí, muita gente preocupada, achando que a encomenda foi perdida, extraviada, não vai chegar nunca mais. Meu Deus do céu, vou me suicidar, eu perdi meu dinheiro, perdi minha encomenda. Então calma, galera, acontece e tá aí, foi entregue hoje e tá na mão. Tá bom? Bom, pessoal, tô voltando aqui agora filmando utilizando o Xiaomi Mi 6 cerâmica para fazer esse vídeo complementar do unboxing dessas cases e do self-stick. Porque quando eu abri aqui o self-stick, eu falei que a superfície aqui era muito lisa, né? E que ele ficava fechando e tal, não segurava bem. Pô, é só fazer o negócio direito, né? Aí a pessoa pega, começa a fazer, começa a ver vídeo e vê que o negócio funciona, diferente, né? Como é que é esse self-stick aqui? Já até testei ele no Bluetooth aqui, funciona perfeito, tá? O botãozinho aqui, já parei. Aqui você tem que empurrar isso aqui para cima, ok? Empurra ele para cima. Quando você apoia ele tem esse limitador aqui, ele não abre mais do que isso. Pronto, acabou. Aqui ele tá apoiado para botar o peso que for aqui em cima, que não vai acontecer nada, não vai cair, não vai bambear. Vou até botar o Honor 9 que eu tirei da filmagem para testar a case para vocês aqui também. Acabou, coloquei ele aqui, tá vendo? Aí. Vai para cima, vai para baixo e tá apoiado. Sem estresse. Aqui também ele tem essa opção de você rodar, né? Por exemplo, eu quero filmar com a câmera traseira, então eu vou girar ele para mim. Você levanta aqui e roda ele, ó. Já rodou, firmou, baixou, regula aqui a altura e o bicho é altão, hein, cara. Ele é grande. Esse pau de selfie aqui vai longe. E aí tirei aqui o Honor 9 para mostrar a case para vocês. O acabamento perfeito também da case, hein? Deixa eu falar. Vou pegar aqui a vermelha. Eu falei para vocês, é um plástico rígido, né? Gostei muito dessas cases, cara. Aí, encaixe perfeito, todas as saídas, acabamentos. Isso aqui é para você pendurar aquela cordinha fajuta, que não veio, por sinal. Aqui, ó, a saída do infravermelho do sensor. E aqui embaixo, os conectores. E aqui, como eu falei, ela é um pouco vazada, né? Aqui você consegue. Pouco translúcida, você não consegue ver bem, né? Que ele brilha muito, você não consegue ver aquele brilho todo, mas ele chega a passar um pouquinho. Mas tá aí, pessoal, ó, case perfeita. Aqui o self-stick também, muito bom. Como falei pra você, já testei aqui, perfeito. Ele não fica bambeando aqui, é tudo bem, tá vendo? Bem, bem firme, sem folga, né? Legal, cara. Gostei muito dessas duas aquisições aqui. Uma case vermelha e uma case preta pro Huawei Honor 9, tá bom? Galera, então foi isso. Só para fazer esse complemento para ficar completo o videozinho do unboxing aí, já testando os produtos, ok? Um abraço. Valeu, até a próxima. Já sabem, pessoal, todos os links aí na descrição. Temos ainda as duas rifas. As duas não, porque a do Nubia Z17 duplo já terminou. As cotas já foram todas vendidas. Temos ainda disponível algumas cotas do Oppo R9S Plus, que já está lá com o Vander, já mandei para ele. Ele já fez o vídeo lá do recebimento.
E assim que terminarem de vender, de comprarem, né, e pagarem as cotas, a gente vai realizar o sorteio numa live pelo Facebook, pelo nosso grupo Tops da China, tá bom? Tá isso, galera. Obrigado aí a todos mais uma vez. Continuem aí nos ajudando, comprando as rifas e comprando pelos nossos links, para a gente continuar trazendo esse tipo de conteúdo para vocês. Indico para vocês, tá? Muito bacana, bonito, acabamento fino, show de bola. E vamos agora desfrutar dele, tá bom? Um abraço, galera. Fiquem com Deus. Muito obrigado. Até a próxima. Tamo junto. Valeu.